Bom, valendo refrigerante pra ganhar, nós sabe o quê? Sangue! Tô aqui no Bomba Fest com o Ronaldo de atacante, o que vocês querem ver? Sangue! Primeiro, onde você sabe a verdade. Crianças leem livro, não, elas leem lápides. Desde que nasceram eu sou lapidado. A lama tenho saído, esse é meu versado. Mas por isso você vê a luz do peixe disfarçando ansiedade debaixo do tapete. Mas eu puxo no tapete, é assim. Não tive a mesma sorte, lâmpada do Aladim. Mas essa aqui é a métrica, não acendi a lâmpada. Acendeu todas essas minhas ideias. Mas se eu falo de ideia, coisa fraca. Não, por isso agora cê não se destaca. Eu pensei até na terra da garoa, onde uma pessoa derrama uma lágrima. Essa que é a verdade. Só que a sua lágrima tem o peso dessa barragem. Yeah. Sobre a história que eu eternizei. Realmente você acertou nesse castelo, o Vitor nem rei. Você falou que elas leiam lápide perante o fim. Mas a história que eu fiz do round passado, elas leiam o que eu escrevi. Então olha como eu tô falando do mesmo jeito. Você sabe que eu já avancei. Você não entendeu, você faz um freestyle e sabe eu não errei. Na verdade, na terra da garoa, quando eu pio até em cada canto, você vai apanhar na minha casa. Só o sagrado do Espírito Santo. Olha como é que eu já vim te bater. Você é muito fraco, falou até de um gênio. Que você vai arrastar a lâmpada, mas você sabe que eu sou o primogênito. A nossa diferença, meu mano, que agora eu faço até um ensejo. Eu não preciso de nenhum gênio pra vir realizar meus desejos. Essa aqui é a verdade, você não entendeu, sabe, essa é a disciplina. Tudo que eu queria fazer eu vim e resolvi com a rima. E já volto assim mesmo, porque você sabe que rimando eu não sei mesmo. Eu falei que tudo que eu quero eu conquisto, mas eu sempre vou lá e insisto. Sabe qual é de você na caminhada? É você querer desistir quando encontrar a primeira escada. Oh, como é que agora eu vou te bater? Obstáculos demais para te compreender. Sabe a diferença? Não amarelo. Se tem obstáculo, piso igual farelo. Essa aqui é a rima, sabe que você vai se fuder. Olha que coincidência na RAP. Hoje meu obstáculo aqui é você. Ou seja, você é um gravete, seu destino é morrer. A vida é demais porque eu quero falar. É demais porque eu quero realizar. Se eu fosse colocar tudo que eu falo na minha voz, não ia ter local suficiente pra eu falar que a rua é nós. E sempre foi, sempre será. Tudo que eu faço é pra te matar. Não é pra te eliminar. Não quero matar o meu oponente. Ele tem chance de tentar. Eu tenho medo de escadaria, até porque nasci na favela. E se é o movimento, ou seja, mato e morro por ela. Mas a sua ideia não vem de lâmpada, ela veio da sua cabeça. Mas como você quer, onde o fuzil chega primeiro com a caneta? Mas essa aqui é a ideia, por isso que sua ideia é fraca. Onde quem nasce com a nossa cor não tem direito a borracha. Mas por isso essa é a nossa lisergia. Mas operação à noite, tão matando a luz do dia. Mas, Djonga, eu lembrei, eu era só mais um neguinho correndo atrás de uma XJ6. Mas, aos 6 minutos era assim, eu queria ser mais um que defende o estatuto. Mas, quem me defende ou então, não tenho medo de instituto. Mas, toda vez que eu pensei de pensar que vai me defender, eu esperei o meu pai, o Rimino vai chegar. Se eu esperar ele chegar, é certo que eu vou morrer. Aí, na moral, yo. Foi fraco, todo respeito. Mas se vocês quiserem terceiro mesmo, vocês já sabem o que fazer. Então vamos começar daquele jeito. Por ordem de quem terminou. Quem terminou foi a minha esquerda, NK. Quem acha que deu NK, faz barulho! Já quem discorda e acha que deu Kael, faz barulho! Agora, quem quer ver terceiro round, faz barulho! Terceiro round na cara. Terceiro. Sete terceiros.
assim que a batalha fica boa. Levanta a mãozinha aí, vocês pediram o terceiro, vão passar a vibe. Vem! Uou! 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 Aí eu quero ver sangue! É assim, ó. Quando o assunto é pessoal aí que fica interessante, que vocês querem ver? Sangue! Batalha do 9, isso é formação de gangue. A plateia quer o quê? Sangue! Primeiro, uou! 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 Já que pediram o terceiro, então vamos lá. Mais um round pra lá, vem te surrar. Porque eu só vou deixar as carniças pros orugos vir aqui te levar. Olha como é que eu tô fazendo, mano. Na verdade, sabe que essa é a rima. Já que você tá com a camisa do Vasco, hoje eu vou derrubar o gigante da colina. Você foi muito previsível. Semelhança entre Caio e o Vascão é o mesmo nível, mas por isso que você quer fazer um freestyle, terminar na loga, mas você não tá em vassa, porque abre a boca e já me decepciona. Olha que cara imundo, por isso sabe fazendo que eu sou a peste. Olha como é que você é tão falso, cê tá julgando a peita que cê veste. Sabe qual é a nossa diferença, meu mano, esse que é o argumento. Não importa se eu tô com minha peita, que é o hip hop, defendo até o movimento. Por isso você quer fazer rimas do jeito difícil, mas quero você defender aquilo que você veste, o seu vício. Mas eu defendo sim, passa, essa aqui é o baque. Eu prefiro julgar o que eu visto, julgar você é um péssimo ataque. Cê entendeu? Por isso sabe que você dá falha. Claro que eu sustento meu vício, eu vou de segunda a segunda numa batalha. Sabe qual que é a rima? Sabe que cê é a sequela? Vou de segunda a segunda, penso pelo menos umas delas. Fico feliz quando eu vejo meu cigarro no chão. Isso é sinal, parceiro, que eu tô sustentando é a minha evolução. Passo por passo, é maço por maço que eu largo. E se eu largo um tiro, não, eu largo rima de jeito tão fácil. Então se ouça, você tá dentro da bolsa. Mano, cê vai se fuder. É que você é evolução, então por que cê julga alguém que vem do mesmo lugar que você? Sabe qual é, meu mano, que agora eu me garanto. Cê é louco, se um dia eu chega no topo, te garanto, te levanto. Você me levanta? Demorou, tá de brincadeira. Você não vem de onde eu vim, te pergunto. Em qual lugar você nasceu, na trincheira? Rima não fede nem cheira, mas se sobe a poeira, eu te derrubei nessa capoeira. Vamos pra batalha, família. Bora que bora. Por onde ninguém terminou, quem acha que NK foi superior, faz barulho. É isso. Já quem discorda e acha que Caio levou essa batalha, faz barulho. Caio, para a próxima fase.